Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro e seja bem-vindo a mais um tutorial. Hoje a gente vai mostrar aqui para a galerinha que não sabe ou não consegue, né? Nem imagina como coloca o PES em modo full screen, tela cheia, no computador, galera. Antes de tudo, se você for novato aqui, não esquece, já deixa aquele joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho. Comenta também se for possível. Galera, é o seguinte, tem pessoas que não sabem, pessoas novas chegando no PC, vindo do console, talvez o primeiro computador do cara, o cara viu que roda o PES, foi lá, comprou, mas fica jogando em janela, ele nem, não sabe, velho, ele não sabe, ninguém é obrigado a nascer sabendo. É o seguinte, para você colocar, primeiro eu vou abrir o meu aqui, né? Vou abrir meu PES, vem aqui na Steam, vamos clicar aqui em jogar. Vocês vão ver que ele vai estar em janela. Tipo, a última vez que eu estava jogando em live, eu jogo assim em janela. Ele, além de ter o um menor desempenho, tem aquele cantinho ali, ó, que vocês estão, quer dizer, não estão vendo, né? Era aqui para abrir o jogo. Deixa eu, agora sim. Ó, ele está em janela. E aqui tem esse cantinho aqui, eu consigo ter um controle aqui da live e tal. Apesar de eu estar com outro monitor aqui do outro lado, rapaziada, que o OBS está do outro lado aqui no outro monitor. Mas isso não vem ao caso. Vamos lá. Se você tá assim e não consegue, tava vendo que o Alt Enter não tá funcionando. Em maioria do jogo que tá em janela, você apertar Alt Enter, ele pega e fica em full screen. Tá, beleza. Por dentro do jogo aqui no settings, você não vai encontrar a opção de colocar em tela cheia. Tem gente que nem imagina como seja. Então, vamos lá. Vou fechar aqui. Para você fazer isso, você tem que estar com o seu jogo fechado, tá? Vai na Steam, vai onde está aqui seu PES, aqui tá o PES 2020, desinstalei. Você vai clicar em cima do nome, com o botão direito, escolher propriedades, certo? Depois você vai ter que clicar no esquerdo aqui. Você vai vir aqui em arquivos locais para você ver onde que ele está instalado. O meu está instalado no C, o único jogo meu que está no C é o PES. Na Steam você pode instalar um jogo onde você quiser. Eu tenho três HDs aqui, eu instalei ele no C porque é o SSD. Então vamos lá, vou clicar aqui. Já vai abrir a pasta do PES. Você vai abrir aqui os settings, galera. Talvez o seu não vai estar com mostrando a extensão EXE, que é o ESE, né, o executável. Você vai clicar nele. E aqui que tá as configurações para você colocar o controle. Configurações de gráficos, configurações não gerais, tá? Configurações aqui, ó. Modo janela. Como o meu monitor é 1920, eu vou colocar ele aqui, 1920. Tá em janela ainda, vou colocar em tela cheia. Aqui eu tenho o VSync, tá ativado o VSync 1. Eu posso desativar ele para ganhar mais FPS, minha. Mas se você tem uma máquina mais modesta, você pode usar o V5 aí, você pode usar o 2 ou 1, se eu não me engano é 60 FPS, o 2 é 30. Mas isso não vem ao caso. Isso aqui é pra gente colocar a resolução em Full HD. Então tá aqui, ó. Tela cheia, desativar aqui. Certo? Aqui tem as configurações de controle e outras coisas. Mas beleza. Só fazendo isso aqui já tá pronto. Deu OK. Você pode abrir o PES, pode abrir até por aqui, mas não recomendo, tá? Não recomendo você abrir por aqui. Vou fechar aqui, vou voltar na Steam. Vou abrir ele, agora o jogo vai abrir em full, em tela cheia, rapaziada. Beleza, o jogo tá aí, ó, em tela cheia. Deixa eu puxar aqui, ó, meu controlinho de Xbox. Vou puxar meu controlinho de Xbox, às vezes eu jogo no teclado, não, teclado não, eu jogo no teclado, são outros jogos. Futebol não tem como você não usar um controle, né? Se não usar um controle, você leva um pau, velho. E também dá para colocar o controle do PS4, pronto, você já pode usar. Se você quiser mais opções de mexer nos gráficos, você achar que tá lagando, tem dentro do próprio jogo, você vai lá em configurações, beleza? Isso aí fica como um bônus, sei lá. Assim, tem gente que não imagina como que seja, tem gente que só coloca, ai, meu jogo não roda no computador e tal. Cara, tem que ter paciência e correr atrás. Vamos sair aqui, ó. Vamos vir aqui em configurações, opções. Tal, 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 não, é isso. Mano, não é ali, tá? Tem que. Eu tenho que. Eu acho que. Será que opções?
Ô, Prozão, cara. Prozão se matando, galera. Configurações de sistema, rapaziada. Aqui, ó. Você vai vir aqui em configurações de sistema. Tem as opções de renderização para você dar aqui. Ó, você tem, ó, o meu tá personalizado. Algumas coisas estão desativadas, outras não. Outras estão na alta, outras estão na média, outras estão na baixa. Que nem o meu aqui, ó, o gramado tá no médio. A rede do gol tá no baixo. Tipo, não tem porque eu perder desempenho só com isso, né? Tem o Motion Blur, aquele aspecto de borrado, sabe? O Bloom, se eu não me engano, é dá aqueles brilhos. O ambiente occlusion, esse aqui, cara, ele come a memória gráfica da sua placa de vídeo. Se você for possível, deixa ele desligado. Sombras, meu tá no alto aqui. O pós-processamento, você deixa, se ficar travando muito o seu computador, você coloca não, certo? Simulação de lente também tem a ver com quando tá a cena abrindo o jogo lá e tá o replay, ou tá mostrando o estádio, daí dá a simulação que tem aqueles raios de sol, sabe, de lente. Muito bom também isso aqui, ó, simulação do tecido. Você pode colocar o gramado para ficar com a resolução ruim do gramado para ganhar desempenho. É, personalizar, daí você vem aqui, ó, tem no baixa, tem o médio, tem o alta, acho que só esses três, certo? Aqui você vai mexendo até arrumar seu jogo, deixar ele jogável. É, de uma forma que você se sinta satisfeito visualmente e em questão de desempenho. Tem gente que nem mexe nisso aqui porque a placa já aguenta, mas se tiver uma plaquinha mais antiga, você vai precisar dar uma mexida nesse esquema aqui da renderização. Mais pra frente eu vou trazer um patch, não um patch, é um programinha que você vai desabilitar a torcida. Só de tirar a torcida, você vai ganhar desempenho também. Então, deixa aquele like. Se inscreve no canal para receber mais tutoriais e vídeos aqui de PES e outros games, rapaziada. Fiquem com Deus. Espero que tenha ajudado. Valeu e falou. Fui!